Tim, you going crazy. Oh no, no. King, this shit fuego. Can't breathe in toxic skies. Pollute me with your lies. Yeah, I thought that I'd die. I cannot breathe through toxic skies. You pollute me with your lies. Thought I'd die along with my sense of time. And I'm not alright. Feel trapped in my mind. I can't escape even if I try to. Little too late, too weak and too kind. My heart is on fire and I'm burning alive. So I guess I'm not fine. Still trapped in my mind. All the day been in my mind for days. Wish I could get away. You know it isn't safe for me to be in this space. Drunk and I miss you unless I'm just drunk. Told me to swim then you watched as I sunk. I can't forgive you, no I'm not that dumb. Paranoid, I gotta run. I cannot breathe through toxic skies. You pollute me with your lies. Thought I'd die along with my sense of time. And I'm not alright. Feel trapped in my mind. I can't escape even if I try to. Little too late, too weak and too kind. My heart is on fire and I'm burning alive. So I guess I'm not fine. Still trapped in my mind. Once upon a time I used to hold you close. Now the only thing I'm holding is a broken soul. Knock me down and I'm still falling like some dominoes. Oh no, I'm trapped, I can't get out. No, no. Back to the basics, you crazy as hell. And I can't bring myself to say I wish you well. Trying to be tough in a world that's ablaze. You told me that you would stay. I cannot breathe through toxic skies. You pollute me with your lies. Thought I'd die along with my sense of time. And I'm not alright. Feel trapped in my mind. I can't escape even if I try to. Little too late, too weak and too kind. My heart is on fire and I'm burning alive. So I guess I'm not fine. Still trapped in my mind. Singing, why, oh why you lie, you lie. Every time I die a little inside. I'm like, bye, baby, baby, bye, bye. Gotta move on with my life, well at least I'm gonna try. Don't you hear me in the night, cause I'm probably home crying. Don't you know that I'm still trapped in my mind. I cannot breathe through toxic skies. You pollute me with your lies. Thought I'd die along with my sense of time. And I'm not alright. Feel trapped in my mind. I can't escape even if I try to. Little too late, too weak and too kind. My heart is on fire and I'm burning alive. So I guess I'm not fine. Still trapped in my mind. I can't breathe in toxic skies. Pollute me with your lies. Carro escrito Fish, beleza? Quando você clicar aqui, você vai ter que clicar bem aqui no cantinho, beleza? Você vai fazer assim, ó. Você vai clicar aqui no anúncio, vai apertar voltar e vai apertar fechar. Tropinha, já apareceu aqui, ó, com skin e sem skin pra vocês, beleza, tropinha? Sem enrolação alguma. Não tá com problema, beleza, tropinha? Isso daí deve ser o Google de vocês, então eu recomendo vocês limpar o seu Google, beleza? E depois tentar de novo passar por esse encontrador, beleza? Mas, tropinha, daquele jeito ali, fácil, fácil, beleza? Assiste direitinho que vocês vão aprender e não vai ter erro mais, beleza? Então tu vai clicar aí na Cusco com skin ou sem skin, né? Na qual você preferir, né? E assim que você clicar, tropa, vai aparecer isso aqui pra vocês. Tu vai clicar aqui, beleza? E clicando aí ele vai te levar lá um canal lá de um cara aqui, né, do criador, beleza? E tu vai entrar aqui no YouTube, tropinha. Entrando assim, tropa, se inscreva no canal dele, dá uma força pra ele lá, beleza? Porque, tropa, foi ele aí que criou esse computador aqui para nós, beleza? Então eu peço que vocês ajudem ele lá, beleza? Porque o cara é insano e tamo junto e é nóis. Ajuda esse cara aqui, tropinho Tex Curioso, beleza? Tamo junto e é nóis. Feito isso aí, tropa, tu vai voltar lá. Tu vai voltar aqui, ó. Vai minimizar a tela. Voltou, vai clicar no botão azul. Já vai pro Mediafire, beleza? Feito isso, tropinha, já era. Pode estar baixando a sua custa tranquilo, sem erro algum, beleza? Então, tropinha, sem enrolação, bora lá pro processo de como tá extraindo a custa, né? Então, enrolação, né, tropinha? Fui.
E salve, salve, tropinha, Bilino, voltando pra tela inicial aqui. Tropa, se você não sabe como tá extraindo a custo, beleza? Nesse vídeo aqui, eu vou ensinar passo a passo pra vocês nessa parte, beleza? Tropinha, lembrando, você tem que ter os artifícios baixados aí no seu celular, beleza? Então entra na Play Store, baixa ele se você não tem, beleza? Porque, tropa, ele é o melhor pra tá colocando a custo sem tomar ban, beleza? Então, tropinha, assim que você entrar, você vai fazer o que? Você vai vir download. Vindo no load, tu vai estar encontrando aí a custo com skin, sem skin, que tá aí na descrição pra vocês, beleza? Vou estar encontrando aqui rapidão, gente. Encontrar a custo aqui e você vai clicar nela, vai dar um extrair aqui, beleza, tropinha? Assim que você apertar pra extrair, tropa, não vai estar pedindo a senha pra vocês na nova custo, beleza? Porque eu não vou colocar a senha, então, nessa daqui... Você vai estar colocando a senha, beleza, tropinha? Mas lembrando, as novas custas aí, eu não vou estar colocando senha no vídeo, beleza? Então pode ficar de boa, pode baixar a custo. Mas primeiro, tropinha, não sai do vídeo sem deixar o like, beleza? Que isso ajuda bastante. E você dá um ok, né? Aí vai extrair a custo, tropa. Vai aparecer uma pasta lá em cima, beleza? Você vai aqui em recortar ou copiar, beleza? Mas, tropinha, a primeira coisa que você tem que fazer primeiro, né? É vir em Android, em dados e apagar a pasta do Safari que fica aqui, beleza? Vocês vão ter que apagar essa pasta. Assim que você apagar, beleza, tropinha? Você vai lá, extrai a custom, extrai essa pasta aqui da custom, né? Extrai, recortar, vou copiar. Download, memória interna, Android, data e vai colar, beleza? Feito isso, tropinha, tu já pode estar entrando no seu Free Fire e jogando na nova atualização, beleza? Então, tropinha, aí for o vídeo, se você tinha gostado, se gostou, deixa o like, não se não gostou, tropinha, compartilha o vídeo e se inscreva no canal, beleza? Então, sem relação, falou, galera, até o próximo vídeo. Fui.